teu carro, tipo, de tiro. Aqui, ó. Foi mal, velho. Tem muito cara aqui. Tinha os três malucos. Tinha você, tinha o Rodrigo e tinha mais os dois malucos. Eu não entendi porra nenhuma, velho. Eu juro que eu fiquei perdido, né? Fala tu. Eu também. Eu sei que. Que. Olha, o cara chega e deslizou. Nem lá. Ah, vai.